Olá, queridos irmãos. Hoje apresentaremos uma programação especial pela celebração dos 120 anos da Organização Mulher Cristã em Missão. Senhor, nós te somos tão gratos, Deus, por essa data tão especial, 120 anos da Organização Mulher Cristã em Missão. Te agradecemos, Senhor, pela inspiração que essas mulheres são nas nossas vidas, na vida da Tua Igreja e do Teu Reino. Te agradecemos, Senhor, por todo o trabalho que têm realizado, por toda a determinação que elas têm, Senhor, em serem mulheres missionárias, proclamando o Teu Reino, pregando o Teu Evangelho, incentivando outras mulheres a serem mulheres segundo o Teu coração. Eu Te agradeço, Senhor, por esse dia especial, que possam vir mais 120 anos, mais muitos anos dessa organização tão querida, tão especial, tão inspiração na vida da nossa igreja. Te peço, Senhor, que o Senhor continue abençoando a vida de cada mulher, dando saúde, Senhor Deus, dando alegrias, dando, Senhor Deus, força e determinação para que elas continuem exercendo esse ministério. Te louvamos, Senhor, pela vida das suas lideranças, te agradecemos por cada membro e te pedimos, Senhor, que muitas outras mulheres possam ser inspiradas e impactadas pela vida dessa organização na nossa igreja. Te agradecemos por essa data especial, em nome de Jesus. Amém.
Amadas irmãs, boa tarde. A graça e a paz do Senhor Jesus. É uma alegria poder estar nesta tarde compartilhando a palavra de Deus com vocês. É um privilégio estar aqui e ainda mais numa data tão importante, né? Tão festiva, que é quando vocês estão celebrando os 120 anos de MCM da PIB de Manaus. Amadas, quando eu penso em 120 anos, eu fico imaginando quantas mulheres já passaram por essa organização ao longo desse tempo. Quantas mulheres foram alcançadas através dessa organização. O quanto o Senhor já fez através da vida de cada mulher, na vida de cada mulher. Nós temos motivos para louvar o Senhor, porque certamente grandes coisas o Senhor tem feito na MCM da PIB de Manaus. Até aqui o Senhor tem ajudado vocês e eu me alegro com vocês por essa celebração de 120 anos, que o Senhor continue escrevendo a história dessa organização, através da vida de cada uma das mulheres que hoje fazem parte e daquelas que ainda vão fazer parte, que o Senhor ainda vai acrescentar na MCM de vocês. Amém? Amadas, a reflexão que vamos fazer nesta tarde encontra-se num texto da nossa revista Visão Missionária, do quarto trimestre. O tema dessa reflexão é Escolhidas para Vencer. O Senhor, Ele nos chama para sermos mulheres vitoriosas, mas o próprio mundo, Ele nos impõe um tipo de vitória e muitas vezes Ele nos oferece meios de alcançarmos essas vitórias. Mas a palavra de Deus, ela nos diz que, na primeira carta aos Coríntios, capítulo 15, versículo 57, ela diz assim: contudo, graças a Deus que nos dá a vitória por intermédio de nosso Senhor Jesus Cristo. A nossa vitória, a vitória que eu e você devemos buscar, deve ser por intermédio de Cristo. Um ditado muito conhecido que diz assim: o fim justifica os meios, né? Mas só em ler aqui esse versículo da palavra, nós vemos que esse ditado não é verdadeiro. Por quê? A vitória que o Senhor tem para nós, em todas as áreas da nossa vida, nem sempre é tida como vitória aos olhos do mundo e aos olhos dos outros. A vitória para o Senhor é diferente da vitória que o mundo prega. E Ele também, Ele quer que nós alcancemos a vitória por intermédio de Cristo. E muitas vezes não é por intermédio de Cristo que a gente busca a vitória. Nós vamos ver o exemplo de duas mulheres na palavra de Deus que alcançaram a vitória, mas cada uma usou de um meio diferente. As duas mulheres encontram-se no livro de Esther. A primeira delas é a própria Rainha Vasti. A Rainha Vasti era uma mulher muito bonita. Diz aqui no capítulo 1, versículo 11, que ela era, de fato, muito bonita. E o rei Assuero estava dando lá uma festa, né? Estava no auge da bebedeira lá, seus convidados embriagados, o próprio rei também, e ele resolve mandar chamar a Rainha Vasti para que ela se apresentasse ali diante, né, dos seus convidados. Ele queria expor a beleza da rainha Vasti. Só que a Rainha Vasti, ela como rainha, ela decidiu que não ia se apresentar lá diante do rei. O que ela vai fazer lá no meio daqueles homens todos embriagados? O artigo da revista, a autora, ela dá três possíveis justificativas que a Rainha Vasti tenha usado para não se apresentar lá diante do rei e dos seus convidados. Talvez o artigo vai dizer que talvez ela estava buscando ali se preservar, né? Ela como rainha, uma mulher bonita, o que poderia acontecer ali, ela no meio de todos aqueles homens embriagados, né?
fora da razão. Então ela pensou em se preservar. Talvez ela também quisesse preservar o próprio marido, né? O próprio rei. De repente, dependendo do que acontecesse ali, o que, que depois iam falar do rei? Ou até mesmo proteger o seu reinado. Foram, essas são suposições, né, que o artigo nos dá. Mas qualquer que tenha sido o motivo que levou a rainha Vasti não se apresentar diante do rei, ela conseguiu o objetivo dela, que era se preservar e não se expor. Mas ela não sabia que o que, que ia acontecer. O rei ia ser aconselhado a escolher outra rainha e tirar a coroa da Vasti. Ou seja, a rainha Vasti, ela buscou os seus próprios meios, né? Ela buscou a confiança em si mesma, na sua posição, para tomar essa decisão. E por fim, ela conseguiu o que queria, ela não se apresentou. Porém, ela teve uma grande perda, que foi a própria coroa. Isso nos ensina, amadas irmãs, que quantas vezes nós buscamos em nós mesmos, em nós, naquilo que somos, naquilo que temos, depositamos nisso a nossa confiança para fazermos as nossas escolhas. E às vezes até alcançamos o nosso objetivo, mas depositando a confiança com a motivação errada, que não é em Cristo. A palavra de Deus vai nos dizer em Jeremias capítulo 17, no versículo 5, diz assim: assim diz o Senhor, maldito é o homem que confia nos homens, que faz da humanidade mortal a sua força e motivação, mas cujo coração se afasta do Senhor. Ele será como um arbusto no deserto, não perceberá quando algum bem se aproximar. Pelo contrário, morará nos lugares mais áridos do deserto, em terra salgada e desabitada. Ou seja, a palavra de Deus nos diz claramente que a nossa vitória, ela precisa ser alcançada pelo Senhor. Que a nossa confiança, a motivação das nossas escolhas para que alcancemos os nossos objetivos precisa estar e ser no Senhor. Por outro lado, nós temos o exemplo da rainha Esté. A rainha Esté era, eu penso que para as mulheres daquele tempo, ela era tida como a mulher bem-sucedida. A rainha Estela não era de linhagem nobre. A gente bem sabe que ela, depois que a rainha Vasti foi deposta como rainha, ela foi escolhida entre todas as mulheres da província, do reino, de todas a rainha Esté, ela foi escolhida. Ela era, como diz aqui no capítulo 2, versículo 15, ela causava boa impressão logo à primeira vista, a todos a quem era apresentada. Ou seja, eu fico pensando naquelas mulheres assim, ela é o exemplo de mulher bem-sucedida, não é? E no momento de que o seu povo precisou, né, quando o povo de Deus estava ali ameaçado de ser extinto, daquele massacre que estava planejado para aniquilar todos os judeus, por um instante, a rainha Estela quis confiar na sua posição de rainha e se preservar, como fez a Vasti. Diz no capítulo, só que o Mardoqueu trouxe à memória de Esté que ela não deveria agir dessa forma. Diz lá em Esté capítulo 4, o versículo 14, na verdade o 13, ele diz assim: não imagines que somente por estares vivendo no palácio do rei, serás a única a escapar da matança dos judeus. Porquanto, se calares nesse momento crucial, certamente socorro e salvação surgirão de outra parte para os judeus. Mas tu e a casa do teu pai, os teus familiares, todos sereis aniquilados. Quem sabe não foi para este dia que foste nomeada rainha da Pérsia.
É aquela célebre, é aquele célebre versículo, né, que nós conhecemos. Quem sabe não foi para esse tempo. Amadas, por um instante, a rainha Esther quis confiar no seu próprio braço, em se preservar na sua posição, naquilo que ela tinha, naquilo que ela era. Mas Mardoqueu lhe trouxe a memória. E ela colocou, entregou-se ao Senhor e resolveu buscar a vontade de Deus, tanto para a sua vida como para a vida dos judeus. Buscar no Senhor a vitória, ainda que ela morresse. Ainda que, que ela fosse necessário entregar a sua própria vida, entrando na presença do rei sem ser convidada. E ela conseguiu a vitória, não apenas para ela, mas para todo o povo. Porque o Senhor, através da confiança que Esther depositou no Senhor, ele deu a vitória e libertou, e trouxe a libertação, a salvação a todo aquele povo. Por isso, amadas irmãs, nós, eu e você, em todas as esferas da nossa vida, quando nós tivermos que buscar a nossa vitória, quer seja na nossa vida profissional, na nossa vida familiar, em meio aos desejos, até mesmo na nossa vida espiritual, a nossa vitória, ela precisa ser buscada no Senhor. Jeremias 17, o texto que estávamos lendo, continua: mas bendito é o homem cuja confiança está totalmente depositada no Senhor. Diz aqui que ele vai ser como uma árvore plantada junto ao ribeiro das águas. Ele vai dar fruto na estação própria. Ele não vai ser afligido no tempo de seca. Ele vai em todo o tempo frutificar e florescer, mesmo em tempo de seca. Eu e você somos chamadas, sim, pelo Senhor, para sermos mulheres vitoriosas, mulheres vencedoras, mas a nossa vitória precisa ser por intermédio de Cristo. A nossa confiança precisa estar depositada no Senhor, porque quando nós nos dispomos a buscar a vitória que o Senhor tem para nós, independente do que é a vitória aos olhos dos outros, nós alcançaremos a vitória, porque a nossa maior vitória, amadas, é cumprir a vontade de Deus em nossas vidas, é deixar que o Senhor use as nossas vidas para a glória dele. Amém? Então, amadas irmãs, que com esse texto nós possamos aprender a sermos vitoriosas por meio de Cristo e não pelos nossos próprios meios. Que o Senhor nos abençoe. Amém? Por tuas promessas e tudo que és, eu quero te agradecer por todo o meu ser. Te agradeço, meu Senhor. Eu quero te agradecer por todo o meu ser.